Bem-vindos ao Malucas e Piradas. Eu sou a Aline, esse é o Hélio. Tá meio diferente essa Aline, né? Com hoje, cabelo. Hoje eu trouxe o meu fiel escudeiro, já que a Aline não topa muito... Eu fui escalado pra assuntos de menores importâncias do Malucas e Piradas. Assuntos de Halloween. De menor importância. Hoje estamos no Halloween Horror Nights da Universal Studios. A gente comprou online, pagamos quanto? $69, mas cada dia tem o seu preço. Tem os dias mais caros e os dias mais baratos. Então a gente escolheu o dia mais barato. Mais barato, óbvio. Bom, estamos procurando aqui, mas como a gente não achou, a produção vai botar aqui na tela, mas se não me engano vai até dia 13 de novembro. A dica é, chegue cedo, a gente chegou por volta de 6 horas. 6 horas da tarde. Ele abre às 6h30, então chegue cedo porque olha a galera que já tá ali 3 esperando. De novembro aqui, ó, produção, facilitando a produção, sua vida. 3 de novembro. 3 de novembro. Então chegue cedo, já para pegar a fila para entrada, porque o nosso objetivo é Stranger Things, e Poltergeist, não é? E muita montanha-russa. E as montanhas-russas também. Lembrando também, gente, que tem dia que fecha uma e tem dois dias que fecha às 2 da manhã. De final de semana, geralmente, fecha às 2 da manhã. Então, esses são os melhores dias. E a gente pegou um dia mais barato que fecha às 2 da manhã. Ah, hoje fecha às 2 da manhã? 2. A gente só volta pra casa amanhã, mulheres. Beijo! Acabamos de entrar no parque, tá tremendo um pouquinho porque eu esqueci o... 120 minutos, Eliozinho. O estabilizador. Então o Stranger Things já está com 120 minutos e acabamos de entrar, o parque abriu agora. O evento começa às 6h30, são 6h22. Ué, vamos topar logo, 120 minutos para uma horinha, pô. Ah, vamos no final. Não, 2 horas. Não, no final, vamos no final. Se não der, no final vai dar merda, hein. Vai dar certo, mano. Vale salientar que Halloween com sol não combina muito, né? Mas estamos aqui, vamos esperar anoitecer, ver o que eu consigo filmar durante a noite. Mas vou tentar mostrar um pouquinho para vocês antes de escurecer também. Aquele cabelo já bagunçado da Rocket, acabamos de ir na Rocket. Já é. Bom demais. Mostrei agora, vocês viram o tamanho da fila do Stranger Things. É a mais nova, né? É a que tá em alta aí. Então vai estar lotado. Vamos ver se até o fim. Espero eu que a gente consiga aí no Stranger Things. Vamos mandar um pouquinho as atrações. Gente, eu não vou em montanha-russa, viu? Eu sou a Aline. Ele foi. As atrações estão abertas, acho que não todas, mas eu vou dar uma olhada na lista e já falo pra vocês, vou mandar um pouquinho. Bom, vocês viram que são 10 casas da mal assombrada, né? Casas assombradas. E são 5 scare zones, que são aquelas áreas, acredito eu, que igual do Busch Gardens, que tem alguns personagens, algumas coisas acontecendo para assustar as pessoas. Geralmente ficam entre uma e outra casa assombrada e coisa para comer. Estamos aqui já. Olha o tamanho da fila para 2 atrações. Tem essa aqui e essa daqui. Estamos no backstage, eles fizeram umas filas aqui por trás
Pra quem nunca visitou o backstage, é muito legal, porque você consegue ver os estúdios. Ali é onde passa o trem do Harry Potter, ó. Ah, é, aqui é o trem do... Vou mostrar o trem do Harry Potter. E aqui são os estúdios onde eles filmam algumas coisas dos parques, até de filmes e programas que a Universal faz aqui também. São vários estúdios, é muito legal. E agora a gente tá indo na Poltergeist, né? Vai ser a primeira casa que a gente vai. E ali atrás tem a fila de outra. Vê o nome da outra aí, produção. Não, é Scary alguma coisa, não é? Ai, vamos ver, tá só 40 minutos de fila. Scary Tales. Scary Tales. Tá só 40 minutos de fila, então vamos ver. O Renan tá aqui, tá olhando a galera saindo, falando, ah não, o pessoal tá até de boa, tá saindo. Eu não gosto de susto, eu não gosto de levar susto. Você tá com medo, cara? Tô. Pô, a Aline não veio com medo, aí vem outra Aline. Vai gritar igual garotinha e eu vou filmar, hein? Pode filmar. Ah! Tem medo, não. Acabamos de ir da casa do Poltergeist. Acho que é uma das mais fraquinhas, pelo menos. Pra mim é a mais forte, já foi a pior. Grito, eu só tô porque eu não consigo enxergar na frente do LED, então pra não bater em ninguém. Mas eu assim. Tô te guiando, vai lá, pera. Minhas considerações. Eu achei que tinha muita gente dentro do mesmo cenário, então tipo, era uma fila dentro da casa assombrada. Então você via as coisas acontecendo já com as pessoas da frente e você já meio que... Ele via, eu só ia assim, gente, ó. Vai, Hélio! Vai, Hélio, vai! É assim a minha casa. Então a gente meio que já esperava o que iria acontecer. Então assim, eu não curti muito. Vamos ver as outras, mas o Halloween tá muito... Tem gente aqui, é Scare Zone, vou mostrar. Bom, vamos aproveitar que tá vazio, 15 minutos, o Fast and Furious. Eu nunca fui, desde que inaugurou. A Universal não chama mesmo, então não fomos. E vamos ver se é legal, se não é. Eu que sou muito fã da franquia. Já veio aqui? Bruno. Oi, Bruno. Nunca vim aqui. Não? Mais uma casa, vou ler o nome aqui, mas olha a escuridão que os caras deixam a gente. E não dá nem pra ver que tem um monte de gente. Daqui a pouco eu vou acender o flash e vou mostrar pra vocês. A fila é gigante, mas tudo escuro. Bom, estamos em mais uma casa. Tá tudo escuro, não dá pra ver nada atrás, só a gente tá iluminado. A gente tá na Dead Exposure, que é de zumbi. Então é uma praga que ataca as pessoas e transforma todas elas em zumbi. Se eu não voltar no próximo vídeo, já sabe o que aconteceu, né, gente? Se eu aparecer sozinho aqui, o Renan morreu dentro da casa, tá? E zumbi. Acabamos de sair da segunda casa, chama Dead Exposure, acho que é assim que fala. É muito, assim, melhor do que a primeira casa que a gente foi. Renan morreu! O Renan morreu, tá lá dentro, a polícia tá entrando aí junto com o bombeiro pra resgatar ele.
E... mas ainda assim achei ainda um pouco fraca. Enganei vocês, avestado, tô vivo. Mas ainda achei um pouco fraca. Eu tava até falando com o Renan, duas coisas que estão me incomodando. Eu não sei se é todo dia, se é assim, ou se só é a minha visão. Eu acho que tem muita gente ao mesmo tempo dentro da... assim, faz uma fila muito grande, você acaba vendo o que já tá acontecendo com as pessoas mais à frente. Então perde um pouco da graça, sabe? E outra coisa que tá me incomodando, é óbvio que pode ser, que com certeza é questão de segurança, funcionário dentro da casa parado com um negocinho colorido no pescoço te dizendo onde é a saída. Não combina, né, Universal? Não combina. No Busch Gardens não tem, só você fica lá dentro, mas eu acho que tá muito zeloso e acaba estragando um pouco a magia do negócio. Não é magia, óbvio que não é magia. A magia não, a desgraça do negócio. A desgraça do negócio. Mas te tira um pouco o clima, que você tá ali, ah, o cara te dando susto, aí tem um funcionário parado assim, encostado na parede, tipo, não tá assustado, não tá correndo, sei lá, meio estranho, mas é percepção. Estamos entrando numa scare zone, bem, bem enfeitada, bem legal, que é só abóbora, não sei se vai dar pra ver. E aqui já tem fumaça, já tem um cara ali já dando susto na galera. O Renan tá aqui já com... cagar de medo. Cagar de medo. Olha o Bob Esponja. Olha o Bob Esponja. I got my lawyer on the phone. Bob Esponja. Caramba, chegamos aqui 6:30, agora são 1 hora da manhã. São 1 hora da manhã, estamos indo para a 7ª casa das 10. Não conseguiríamos fazer porque fecha 2 horas. Vamos sair então de Stranger Things. Não vamos conseguir fazer às 10. Saímos de Stranger Things e vou falar, deixou um pouco a desejar. Não curti muito não. O Eric é chato mesmo, gente. É crítico. Não é, cara, temos aqui, mas... temos aqui um cara crítico. Eu tava esperando muito pela casa de Stranger Things e... mas sei. De verdade foi a que eu menos me assustei. Pode não foi? Criança, sim, é verdade. Eu acho que foi a mais fraquinha, mas tava muito bem ambientada. Isso realmente eles fizeram muito bem. A produção foi muito boa. Mas, vamos pra próxima.
Ah, fim do dia, são 2 da manhã. Começo do dia. É, começo do dia seguinte. Conseguimos fazer as 10 casas. 10 casas. Vai ter... Depois a gente vai fazer... Eu e a Aline vamos fazer uma live comparando o Halloween do Busch Gardens com o Halloween da Universal com o Halloween do Magic Kingdom, porque eu já fui nos três, então... Se posso falar dos três. Se você não estiver vendo, me vendo, só estiver ouvindo minha voz, é porque eu não estou mais aqui mesmo. É que tá meio escuro aqui. Eu fiquei em alguma casa. E a gente está encerrando onde abrimos o vídeo, na entrada do parque da Universal Studios. O que, que você achou das casas? Quando você chega na última, você já está acostumado. É tudo praticamente o mesmo padrão. Mas a criação dos caras é boa. Surpreendeu bastante, assim, a qualidade técnica das atrações são boas. É isso aí. Mas... cenário muito legal. Casas muito bem feitas. As Scare Zones me faltaram um pouquinho, principalmente comparado com o Busch Gardens, que são sensacionais. E realmente você fica meio, né, com medo. Mas aqui eu achei um pouco mais fraco. Aliás, eu achei o Halloween da Universal Studios mais fraco do que o do Busch Gardens. Apesar de já terem falado pra gente algumas vezes que aqui seria até mais forte. Então, se tem um filho adolescente, criança não, porque eu não sei nem... Acho que tem limitação de idade. A gente viu bastante gente assustada dentro das casas. É, tinha bastante gente gritando. Eu gritei também, eu não vou negar que eu não gritei. Eu gritei um pouquinho. Só um pouquinho, mas eu me escondi assim, tava tudo certo. Mas a gente viu bastante gente bem assustada. Então pode ser que seja um senso crítico muito crítico da nossa parte. Exatamente. Mas, de um modo geral, venham, vale a pena, você vai se divertir. A gente, apesar de ter andado de 6 até as 2 da manhã... Sem parar. E fizemos... paramos por 25 minutos para assistir o show, que vai estar no meio do vídeo também, vocês vão ver. Mas de restante, andando, entrando nas casas. E a melhor dica de todas... Nós fizemos 6 casas em até... Em 5 horas. E mais 4 casas em... Uma hora e meia por ali. Então, no finalzinho, as casas estavam com 5 minutos, 10 minutos, nem 20 minutos. Com 5 minutos. A gente entrava, era só o tempo da fila. Só... Quando ia até a casa, já entrava e já fazia tudo. Exatamente, só o tempo de andar. Quando a gente chegou mais pro início, era 40 minutos, 70 minutos, pegamos 90 minutos em Stranger Things, que deu 50, né? Não deu 90, mas não. Mas no começo estava 120 minutos, era 2 horas de espera. Então espero que vocês tenham curtido, a gente já tá sem voz, cansado, suado, sem perna, sem nada, mas valeu a pena. Venham, se divirtam, é isso aí. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo com os amigos, quem gosta de Halloween, quem não gosta, compartilha com todo mundo, deixa o like aqui embaixo, até o próximo vídeo, beijo!